Ah, não acredito. Ah, agora vem um tanque. É sério isso? É sério isso? Vai, Roger, vai. O pai tem um tanque, não acredito. Nossa, uma porrada no... Um tapa no Hunt salvava a vida. Onde deixou o carro? Olha, o tanque tá aqui. Ih, tá subindo ele. Vamos. Deixa ele. Desceu. Explosiva. Oh yeah! Atrás. No! Caramba! No carro, pula no carro. Não, tá pegando fogo! Não vai te matar o carro. Aqui, ó. Don't stop now! Nossa! Um pouco aí que eu vou me curar. Segurei. Tu viu isso? Eu escapei dois carros. Não, não. Eu tô vendo. Caralho. Como morreu. É que eu consegui isso? Tá registrado. Tá gravando? Cadê o aqui? Fui. Porra.